Adivinha onde eu estou hoje? Estou nele, no mais famoso da cidade, o Madison Square Garden. Hoje é dia de Knicks. Hoje vou assistir uma partida da NBA na pré-temporada, porque a temporada vai começar em alguns dias ainda. Então é um jogo, uns jogos amistosos, mas é jogo de NBA e tá valendo pra mim. E eu vou levar vocês comigo. Eu já tô aqui dentro do jogo. O jogo vai começar agora às 7h30 da noite. Agora vai mais ou menos 7 horas. E eu vou levar você comigo tudo que tá acontecendo nessa partida. Vamos lá.
Vai começar o jogo, galera! Let's go, Knicks! Let's go, Knicks! Fala galera, estamos aqui no intervalo do jogo agora, né? Na verdade não tá no intervalo ainda, mas eu saí um pouquinho antes, faltando 2 minutos pro intervalo, para tentar pegar um pouquinho mais vazio aqui para mostrar para vocês. Aqui na parte de trás, ó, onde fica os restaurantes, as lanchonetes pra galera comer. Então, tipo assim, isso aqui circula todinha a quadra, entendeu? Então tem um monte de opção para você comer aqui. Daqui a pouco isso aqui vai ficar lotado, que vai falta 2 minutos para acabar, para chegar ao intervalo, olha só. Mas é cheio de lanchonetes para você comer aqui. Isso aqui circula todinho a quadra. Então, de onde você estiver, você sai que vai ter uma área para você comer, entendeu? Viu? É muito legal. A infraestrutura que os caras têm é fora de série, tá ligado? E vir aqui no Madison Square Garden, pra mim, é... Não tenho nem palavras, tá ligado? Porque eu torço pro Knicks há muito tempo já, bem antes de vir morar pra cá. Eu já gostava do Knicks, na época do Pat Crean e do John Starks. Quem conhece basquete sabe o que eu tô falando. Claro, na década de 90, né, o Jordan dominou, o Chicago Bulls dominou a cena. Mas mesmo assim eu gostava do Knicks, nesse time aí do Pat Crean naquela época tinha. Então sempre gostei. Então vim pra cá e poder assistir um jogo aqui no Madison Square Garden, pra mim é um sonho. Galera, não aguentei, né? Tive que pegar um cachorro quente, quer dizer, um não, né? Três. Aí aqui, ó, tem essa área aqui, ó, você pode vir e servir o seu ketchup e a sua mostarda. É o que tem no cachorro quente aqui, galera. Cachorro quente do Nova Iorquino é isso. Salsicha, que não é bem uma salsicha, é tipo uma linguiça. Ketchup e mostarda. É o que tá tendo.
de acabar o jogo, galera. Meu Knicks perdeu e pelo jeito vai ser uma longa temporada pro Knicks. O time tá muito ruim, tá pior que o time do ano passado e pior que o time do ano retrasado. Meu, esse ano o Knicks vai ser um saco de pancada da temporada. Meu, o time tá muito ruim. Tomou 20 pontos do Houston na pré-temporada. É, vai ser complicado esse ano pra assistir o Knicks, viu? Mas vamos lá fazer o quê, né? Não tem jeito, tem que torcer do mesmo jeito. Galera, eu vou deixando o estádio aqui, como eu falei, né? O Knicks perdeu. Então vou deixando o estádio aqui, mas muito feliz por ter vindo aqui. Hoje é uma segunda-feira chuvosa em Manhattan. Nada melhor que assistir um joguinho da NBA. Fazia tempo que eu não vinha assistir um jogo, mesmo porque também o Knicks ficou fora do playoff do ano passado, né? Então não tinha como vir, a temporada acabou bem cedo pro Knicks. Então, e o Brooklyn também aqui do lado também não se classificou pro playoff. Então não tinha como vir assistir, aí só fica assistindo pela televisão. Mas esse ano também acho que não vai ser muito diferente pro Knicks, não, porque o time, como eu falei, tá bem ruim mesmo. Mas eu vou aproveitar que o time vai estar ruim esse ano e com isso o preço dos ingressos vai ficar mais barato, né? Porque conforme o time tá melhor no campeonato, o ingresso acaba ficando mais caro. Se o time vai estar muito ruim no campeonato, a procura por ingresso diminui. E com isso o valor do ingresso dá uma caída também. Então pra mim vai ser bom. Pelo menos ver o Knicks perder, mas pelo menos dá pra vir assistir, ver outros times, né, jogando e tal. Vamos ver o que vai dar, tá ligado? Sei lá, consigo ver uns times mais fortes. Se o Knicks estivesse bem, com certeza não conseguiria vir, porque o valor do ingresso ia estar muito alto. Mas com o Knicks ruim, então eu consigo vir. Por exemplo, assistir um jogo do Cleveland, assistir um jogo do Golden State, porque o ingresso vai estar mais barato, porque o Knicks não vai estar tão bom assim, então o preço do ingresso vai cair. E eu vou deixar na descrição aí, galera, o site onde eu compro os ingressos, entendeu? Não adianta eu falar o preço de ingresso aqui, porque o preço de ingresso, ele varia muito, galera. Depende do dia da semana, depende contra qual time é o jogo, depende do horário. Então, sim, depende de uma série de fatores, é o valor de ingresso, ele varia muito. Hoje, por exemplo, eu paguei $50, entendeu? Pra vir. Então, tipo assim, um preço bem tranquilo de pagar $50. Mas tem vezes na temporada tá custando 130, entendeu? Então, tipo assim, o preço varia demais. Então, mas eu vou deixar um link na descrição do site ou do aplicativo. Você pode comprar pelo aplicativo ou pelo site. Vai estar aí na descrição do vídeo. É isso aí, galera. Já tô aqui dentro do trem, sentindo a minha casa. O jogo acabou, como eu falei pra vocês. E agora, uns 25 minutos, eu já tô lá em casa. E para quem quiser saber como faz para comprar o ingresso, eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo está o link do site aonde eu compro o ingresso. Não tem erro, é só entrar no site, coloca o evento que você quer ir, que vai sair os preços, o site é super seguro. Eu recomendo qualquer evento que eu vou aqui na cidade, nesse estilo, eu compro sempre no mesmo site. Então eu vou deixar na descrição do vídeo o site onde eu compro os ingressos. Ah, mas quanto você pagou para ir nesse jogo? Paguei $50. Mas eu falei, o ingresso, ele varia demais de preço. Então hoje eu paguei $50, de repente quando você for comprar tá 130, ou de repente quando você comprar vai estar 30. O ingresso, ele varia demais. Depende do dia da semana, depende do lugar que você vai sentar no ginásio, depende do horário, depende contra quem vai jogar o time. Então, se você quer uma dica, se você quiser pagar mais barato, se você não é torcedor do Knicks, você está vindo para a cidade, ou você está na cidade, quer assistir um jogo de NBA, quer pagar mais barato, vai assistir lá no Brooklyn Nets. Tem vídeo aí no canal, eu vou deixar também o link na descrição e nos recomendados, mostrando o ginásio do Brooklyn Nets, que eu já fiz vídeo lá. Mas é uma dica, se você quiser pagar mais barato, lá no Brooklyn é mais barato assistir jogo.
É o mesmo site que você pode comprar o ingresso, apenas você escolhe jogo do Brooklyn Nets, entendeu? Brooklyn Nets. Aí você vai escolher as datas que tem e não tem erro. Lá é mais barato assistir jogo do que aqui no Madison Square Garden, entendeu? Mas se você é fã do Knicks, não abre mão de assistir um jogo aqui no Madison Square Garden, então pode ter certeza que você vai pagar um pouquinho mais caro. Beleza, galera? Então marca seu amigo aí que gosta de NBA, que gosta de basquete. Deixa no comentário o que você achou do vídeo e dá um like para ajudar. O like é muito importante, principalmente para você que gosta do canal, pois assim o YouTube entende que você está gostando do conteúdo do canal e ele vai te informar toda vez que sair um vídeo novo, entendeu? Então, se gostou, já sabe, se inscreva no canal, compartilha com os amigos e eu volto depois em outro ponto da cidade. Valeu? Fui!